aprender a fazer uma fogueira bem legal? Então, ó, a gente vai precisar de 4 palitos. Ó, 4 palitos. Sabe aquele palitinho de sorvete? Vamos precisar de barbante, mas aí você pode usar a linha de costura, a linha que você tiver em casa. Folha de sulfite, cola e um clips. Então, vamos lá? Ó, eu vou pegar os palitos, vou colocar assim, ó. E vou colar. Ó, colei. Ele vai ficar assim depois que secar. E aí, lembra aquela folha de sulfite que a gente tinha? A gente vai cortar em tiras. Umas 8 tiras, 7 tiras tá bom? Então, ó, eu cortei em tiras. A minha folha de sulfite aqui é colorida, mas vocês podem fazer com a folha de sulfite que vocês tiverem em casa, tá bom? E aí, deixa eu colocar esse aqui que vai secar pra cá. E aí, a gente vai pegar, depois que secou, a gente vai passar, ó, cola aqui no meio. E vamos colar essas tiras. Deixa eu passar a cola aqui também. Então, a gente vai colar essas tiras. Aí a gente pode colar aqui sem ordem, tá bom? Assim. E assim. Então, ó, ficou desse jeito. Tá dando pra ver? Então, a gente vai esperar secar. Depois que secou, ela vai ficar dessa forma, ó. Ó, depois que secar bonitinha, ela vai ficar assim. Tá vendo? Aí, a gente vai fechar. Então, ó, a gente vai colocar todas as tiras pra cima. Vai pegar o clips. Vai apoiar ele aqui, só pra dar um apoio, pra gente poder amarrar. Aí, a gente vai pegar aquela linha. E vai fazer um nozinho. Ó, fiz o nozinho. E aí, eu vou tirar o clips. Vendo? Então, ó, ficou desta forma. Olá, G4, boa tarde, meus amores, tudo bem? E aí, G4, vocês gostaram da fogueira que a professora Bia ensinou a fazer? Legal, né? Gostoso. Olha que legal. Façam aí com a mãe de vocês, tá bom, mamãe? Para deixar de enfeite, tá bom? Lembrando-se que não podem esquecer que tinha o quê? A folha de sulfite recortadas em tiras. E aí, mamãe, preste atenção. Nesta tira, na ponta de cada tira, ó, ponta a ponta, você vai escrever uma palavra relacionada com a letra F, ou relacionada à festa junina também. E aí, opa, deixa eu colocar aqui. A sua criança, ó, ela vai tirar tira por tira. Ela veio aqui e retirou essa tira aqui. Ó, ai, mas a minha criança não sabe ler. É isso aí, se ela não sabe ler, o que você vai falar pra ela? Perguntar pra ela, que letrinha que é essa? F. E essa? A. E essa? B. E essa? I. Essa? O. Então, ela vai falar pra você as letrinhas que ela está vendo, as letrinhas que ela está vendo dentro dessa palavra aqui. O que ela vai ter que fazer? Ela vai pegar uma folha de sulfite e
vai passar a letrinha que ela viu aqui, combinado? Ela viu o Fábio, né? Então, a Fábio, ó, você pode soletrar para ela, mãe. Vai lá. F, A, B, I, O. Deu Fábio. Aí depois ela vai vir aqui, ó, e vai retirar uma outra tira, ó. Vamos ver. O que deu aqui? Ela vai falar para você. F. Ah, essa aqui é a vogal O. Essa aqui é a letrinha C. Essa aqui é a letrinha A. Então, ela vai passar aqui no papel. Combinado? Até que vai chegar o momento que ela retirou todas. Toda a fitinha, ó. Ela vai retirando, vai devagar, tá? Retira, leu, escreveu. Retirou, faça a leitura e passa pro papel, ó. E assim, ó, no final vai ficar assim. E aqui, se ela conseguiu fazer, você vai, ó, colocar parabéns, excelente, isso aí, continue. Ou também, mamãe, além da escrita, você pode colocar aqui no meio um chocolate para ela, uma balinha, e vai ser bem legal, hein? Combinado? E assim a sua criança vai brincar, vai aprender brincando. Legal? Então tá bom. Um beijo, tchau, tchau.